É calma, bem educada, tímida, mas talvez um pouco deslocada. Tem a seu favor o facto de contar com um povo muito hospitaleiro e tolerante e ter jeito para as línguas. Vive em Guimarães há cerca de um mês, numa família de acolhimento, mas o seu coração estará sempre na Ucrânia. Esta podia ser uma história feliz a partir do olhar de uma ucraniana que vive no nosso país ou que veio passar uns dias, mas tudo muda quando o seu país natal está em guerra, depois de uma invasão russa que aconteceu a 24 de fevereiro deste ano. Filha única de um coronel do exército ucraniano, Alina Oklot, pseudónimo criativo de Alina Danilevski, de 22 anos, é a síntese de um dos refugiados ucranianos presentes em Guimarães. Eu tinha o meu lindo trabalho, os meus amigos, a minha família e a minha Kiev. Eu era feliz. A minha avó e o meu avô vivem na Ucrânia e ainda tenho um amigo a viver na Ucrânia. Mas os meus outros amigos vivem em países europeus, como a Espanha, a Alemanha ou a Polónia. And acquaintances now live in Europe countries, for example, in Spain, Germany, Poland. Alina Oklot afirma que o seu objetivo é contar ao mundo a verdade e mostrar-lhe os eventos reais que estão a acontecer na Ucrânia. Várias pessoas e crianças ucranianas foram mortas pelos russos. Os militares russos violaram raparigas ucranianas. É horrível. Also killed Russian troops raped Ukrainian girls, and it's very terrible, horrible. Os russos também ameaçaram com armas nucleares. Agora eles bombardeiam outras cidades do oeste. É uma situação horrível para se viver, porque tudo muda de um dia para o outro. Não sabemos como vai ser o futuro, porque um dia a cidade está a salvo, mas no dia seguinte tudo muda. Rockets attacked. And now they attacked east part, and also in Kyiv now very horrible lives because people don't know what will be in future because situation every day change. And if today city is safe, but tomorrow it's will be changed. A jovem ucraniana era jornalista no seu país, onde trabalhava há um ano no canal televisivo Pravda Tut de Kyiv, mas deixou para trás cidade, família e amigos, seguindo para um lugar que considera seguro com a sua mãe. Foi há cerca de um mês. A minha amiga vive perto de Guimarães e convidou-me. Ela escreveu-me que encontrou uma família de acolhimento que tinha um quarto. Assim nós viemos para Portugal. Primeiro fomos de autocarro até a Polónia, depois fomos de autocarro até Portugal. Essa viagem da Polónia até Portugal durou 2 dias. Find for me host family and this host family find for us flat and we can go to Portugal. After we find bus to Poland. And from Poland we find bus to Portugal. Mm-hmm. We drive from Poland to Portugal 2 days. Neste seguimento, Alina Oklot escreveu à nossa redação a sua história e a sua visão do que está a acontecer na Ucrânia. Olá, eu sou a Alina. Tenho 22 anos e sobrevivi, embora estivesse a apenas alguns segundos de me perder para sempre. A guerra veio no dia 24 de fevereiro. Acordei por volta das 6 da manhã quando a minha mãe me ligou. Ela disse: Alina, a guerra começou. A tremer de medo, peguei nos meus pertences e saí rapidamente. Fui para a casa dos meus pais. Como não havia um porto seguro perto do nosso bloco de apartamentos, helicópteros russos sobrevoavam o nosso telhado e algumas explosões foram ouvidas. Decidimos mudar-nos para a casa dos meus parentes, onde eles tinham um porão. Foi em Hostomel. Naquela época não percebemos que todo o inferno havia começado quando as forças russas atacaram este aeródromo. Eu nunca desejaria isto a ninguém. O que eu passei durante estas 2 semanas. Aqueles que não enfrentaram isto na vida nunca entenderão completamente. Eu gostava de explicar. Então, imagina isto. Quando 15 chechenos estão por perto com emblemas militares georgianos, atirando aleatoriamente em pessoas inocentes. Imagina que estás sentado num porão, a tremer de medo, pois não sabes se serás o próximo a ser baleado. Imagina quando estes soldados desumanos estão perto do teu quintal e lançam uma barragem de bombardeios na tua vizinhança. Como resultado, detritos e fragmentos estão espalhados por toda a parte. Imagina isto.
quando te mudas para ser evacuado, mas vês um tanque inimigo com soldados russos. Dezenas de helicópteros sobrevoavam-me todos os dias, trazendo a morte e a destruição. Não tínhamos necessidades, sem eletricidade, sem gás, sem água devido à destruição. Todo dia era como o meu último dia e eu pedi a Deus para me ajudar a passar por esta terrível provação e viver para o dia seguinte. Eles afirmaram que são nossos irmãos, mas tu tens que saber, eles são verdadeiros bárbaros. Eles não têm nada sagrado e são ainda piores do que os fascistas.